É isso, é sempre o que acontecia, né? Eu pensei, ah, o meu caderno é do Ben 10, o que que tem? Mas legal também de ter um caderno, tipo assim, é um caderno com. Você não tem amigos no colégio, quer ter um monte de amizade, vou te contar um segredo. Compra um caderno com figurinha. Maluco, era uma briga pra tipo assim, você sentava no canto, você só pegava o seu caderno assim e abria. Puf! Via só um monte de figurinhas. Sempre vinha aquela pessoa falava assim: caraca, tem um monte de figurinha, dá uma, dá uma. Eu falava assim: vocês podem pegar qualquer uma, menos as grandonas. Menos a grandona. Se pegar a grandona, aí. Aí, fio, as coisas vão ser sinistras. Eu lembro, eu tinha esse caderno aqui na. Deixa eu ver aqui. Nossa, tem folha soltando. 2015, eu tinha 16 anos. 15 anos pra 16. Eu tava no primeiro ano. Quando eu ganhei esse caderno assim, eu cheguei assim, não tinha, só tinha três colegas. Dois para três. Que entrou um e virou meu colega também. É, que se, conversava comigo assim, tipo assim, que me aturava, pra ser sincero. Daí, quando eu abri esse caderno assim, puf, eu só vi um monte de gente chegando pra perguntar das figurinhas. Minha mãe entrava assim numa loja, sempre que ela fosse comprar um caderno com uma capa decente, né, pelo menos. Teve uma vez, acho que foi na nona série, ela comprou o caderno da Restart. E tipo, tinha um álbum. E eu lembro que ficou umas duas, três meninas discutindo para ver quem ia ficar com o meu álbum do meu caderno, que eu nem conhecia as meninas. Daí, tipo assim, teve uma. Teve um, daí eu fiquei pensando, caraca, velho. E tipo, esse caderno tinha figurinhas também. E teve um dia que eu desci pro recreio e falei, vou deixar esse caderno em cima da mesa, não quero, vou guardar ele não. Não vou nem descer com mochila, vou deixar aí. Eu desci, fui pro recreio, quando eu subi, eu abri meu caderno assim, cadê a folha das figurinhas? Arrancaram, sumiram com elas. Eu pensei assim, ah, eu tô no lucro, né? Caderno do Restart. Só tinha foto de homem lá nas figurinhas. Eu pensei, se dane, pode ficar com as figurinhas. Do rico é que ele começa o ano com 15 canetas e ele termina o ano com as 15 canetas. A única coisa que deve sumir no máximo é a tampinha de algumas que deve ter deixado cair. Ou esqueceu em casa e sumiu. Mas o pobre não. O pobre é diferente. Ele começa o ano com 10 canetas, ele termina o ano com nenhuma. Não passa nem no primeiro dia, ele já perdeu todas as canetas. Mas também tem sempre aquele que. Opa! Mas tem sempre aquele também que, tipo assim, começa com nenhuma caneta. Termina com, tipo assim, no segundo dia já tá com 20. Eu não posso discutir, né? Como é que ele conseguiu 20 canetas de um dia pro outro? Meio sinistro. Teve um dia também, eu tava com minha caneta. Eu lembro, acho que foi na sétima série, quando eu mudei pro colégio. Esse colégio aqui em Volta Redonda. Eu tava com a caneta, tipo assim, minhas canetas tudo tinha um nome no finalzinho. Daí eu pensei assim, ah, é colégio novo, ninguém vai querer me furtar, não. Deixei minhas canetas lá. Em cima, não, em cima, não, deixei dentro do estojo, dentro da mochila, deixei a mochila na sala. Quando eu voltei, minhas canetas tinham sumido. Daí quando eu olhei pro lado assim, eu vi a minha caneta na mesa do meu colega. Daí eu falei assim, ô, presta essa caneta rapidinho. Ele me emprestou, daí eu olhei assim, essa caneta é sua? Ele é. Comprou onde? Ah, eu comprei ali na lojinha ali da esquina. Sério, por que que tem meu nome nessa caneta então? Nossa, eu fiquei rindo à toa aquele dia. Depois desse dia eu comecei a pensar. Caraca, velho, esse pessoal aqui vai começar a furtar minhas coisas. Daí teve um dia que furtaram minha caneta, furtaram meu estojo, furtaram meu caderno. Daí eu pensei, vou me vingar, né? Deu nem meia hora, já tava com três estojos na minha mesa, duas canetas. Não. Duas canetas já eram minhas. Eu fiquei com 15 canetas, dois estojos. Daí nisso resolveram. A turma resolveu falar com a diretora que eu tava pegando as canetas. Daí quando a gente chegou lá embaixo, o que que eu fiz? Como eu sou esperto, todo mundo tava achando que eu tinha pego as coisas dos outros. Mas não, eu levei minhas coisas de casa. Porque eu sou um moleque esperto. Na hora que a diretora veio chamar a minha atenção, eu só peguei o estojo assim, tirei as coisas de dentro dela, virei o estojo assim, ó. Tinha meu nome bordado lá dentro, que minha mãe bordou. Daí a diretora deu só pra casa dos alunos assim. Eu comecei a rir, falando, toma seus trouxas. Você aprendeu a ficar esperto, quer pegar as coisas dos outros, mas não sabe brincar. Sala do rico cabe 50 pessoas e só vai ter 20, 15.
Na sala do pobre cabe no máximo 25. Tem 50, 60 alunos amontoados lá naquela sala. Daí a pessoa tem que passar como? Tem que passar de lado e nas cadeiras, tomar cuidado com a mochila pra não bater em ninguém. Ou se for tomar um 5-7 lá. Todo mundo sai civilizado direitinho. Eu fico bobo passando, porque, tipo assim, no meu caminho do colégio, tem dois colégios ricos. Tipo, tem uma saída pela frente, uma saída por trás, nos dois colégios. Eu tô passando, tá todo mundo sendo devagarzinho. Já no colégio pobre, não, já vai todo mundo se amontoando lá, trocando suor, se empurrando, batendo no outro. Pior coisa que tem também na escola de pobre é a hora do lanche. A hora do lanche é uma furação de fila que, meu Deus, eu não posso falar demais, que eu furo. É, ninguém é santo. Eu tive que aprender do pior jeito. Eu tive que aprender a furar a fila. Daí eu pensei assim, melhor a gente furar a fila conhecendo todo mundo no colégio. Mas daí também, nisso, como eu conhecendo todo mundo vai querer um dia furar minha fila, né? Depois que eu me arrependi também de aprender a furar fila com os outros. Já no colégio de rico, não. O pessoal passa lá, eles passam, ele pega, vai lá, passa o lanche, vai o outro, vai o outro. Já no colégio de pobre, não. Você tem que esperar meia hora pra tia do lanche terminar o suco, que fica aguado, trazer aquele biscoito de 3 dias atrás. Inexplicável. Ninguém no mundo deve saber a resposta. É quando o pobre vai pro recreio, ele vai limpo e volta sujo. Tipo, ele volta com uma crosta de suor aqui atrás assim. Não tem como entender. Já o colégio de rico, todo mundo volta mais perfumado que foi pro recreio. Banheiro também, banheiro de rico é tão limpo que você entra assim. Meu Deus, eu preciso cagar nesse banheiro. Caraca! A tia da limpeza não passa alvejante, não. Elas passam Ferrari Black no banheiro. Meu Deus, assim já vê o espelho quebrado. Vê, olha, você nem se arrisca olhar muito para cima, que senão se olhar, olha com óculos de proteção, boca fechada, máscara, e olha para cima. Sempre tem um papel higiênico agarrado lá em cima. Ou chocolate, né? É. Eu não vou verificar se é chocolate. Mas sempre tem. Nossa, tipo assim, a pior coisa que tem no colégio de pobre é quando alguém vai no banheiro e não dá descarga pro próximo poder usar. Teve uma vez que eu fui no banheiro. Eu entrei assim, abri, na hora que eu fui, eu tenho medo de levantar a tampa do vaso com a mão. Eu uso o pé. É que não tem como você levantar com a mão. Você não sabe se a pessoa tem mira boa pra acertar o vaso ou ela acertou a borda. Eu levanto com o pé. Quando eu levantei, só vi um chocolate boiando. E também, tipo assim, de vez em alguns colégios você pode até achar, tipo assim, você vai entrar no banheiro, vai ter nenhum pingo de mijo em volta do vaso. Isso você vai, nem de pobre nem de rico você vai achar pingo de mijo. Mas no de pobre você não vai achar no chão, você vai achar nas paredes, você não, eita. Você não vai achar no vaso, você vai achar nas paredes, no chão, parece que pobre nasceu com o pinto torto. Mas então, galera, isso foi mais um vídeo meu, se vocês gostaram, se inscreve, deixa o like, compartilhe. E comenta aí também o que que você acha de engraçado na sua escola. Valeu, falou, tchau!